para brindar a sua saúde, que você tenha todas as bênçãos do mundo e que a gente possa estar aqui o ano que vem novamente celebrando mais um ano de vida. Muito obrigado, obrigado a você que está em casa. O melhor presente é a sua oração. Quem não tem dinheiro em banco, mas...